Fala galera, então galera, tamo aqui gravando o primeiro vlog do canal. Sábado, jogo agora, partiu pro jogo. E é nóis, falou, até daqui a pouco, né? Ô João, dá um salve aí, viado. Chegamos aqui na quadra. Dá um salve todo mundo aí, ó. Chegamos aqui na Orange, galera. Colégio. É que não tem barriga. Colégio. Começou o jogo dos camaradas aí, suave. Já tá aqui no aquecimento já, o Mano Isaías. 10 vira aí, que nós é foda, né, mano? Tamo aqui também com o Mano Vitinho aí, manda seu salve, vira lá. Acende, nós é cabuloso. E tamo ali com o Yari, que sabe? Tá com qual, Yari? Tô com a 15, né? E eu, mano, que eu sou cabuloso também. Tô com a 15, viado, pera aí. E eu sou cabuloso também, tô com a 9, matador. Tô com a 15, é a 12. Fred que Preto, tá ligado? É nóis, mano. É a 12. Daqui a pouco o nosso jogo vai começar. Se der aí, nós grava, demorou? É nóis, falou. Ó, cabelinho. Mas é pico o resto. Demorar, é nóis, pô. No começo, nós vamos aquecendo aqui, vendo quem bate mais chutinho, porque nós é. Mas é cabuloso, ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Corta, eu não corta chego, aí, corta. Eu não chego nem no 15, mano. Mas também. Ah, se eu for eu quatro, eu tenho isso, não, amigo. Corta essa parte aí. Demorou. 1, 2, já caí. 19 também. Eu também, pode tirar também. Nossa, só 10. Já perdeu, ó. 10, agora eu vi. Suando também, pode tirar o suando. Pessoal. Vai lá naquela. 300, 300, 300. Guarda esses calções azul pra mim aí, ô. Claro. Pessoal, tá faltando dois calções desses daqui, os meninos que estavam quase usar, tá vendo? Vai ter que tá faltando? Tem que ter 8 desses aí, ó. Não, falta 1, quer dizer. Ah. 100 já, 100. 55. 55. Ganhou. Não, se jogar com camisão, já vai sim. Boa! Meu Deus, essa bola passa a meia. Tá muito. Esquece, grava. Grave, vai. Esquece quanto agora, Isaías. 10. Nem que isso também. Essa escolha assim. Isso. Porra. Já tô tudo sorte, né? Isso. Tem camisa 12, né, mano? É a 12, né? É. Vou bater dois chutinhos. É, dois. Só dois. Vou bater 20 chutinhos e tocar pra ele. Você deixa cair, é pro PD. Thank you.
Caralho, né? Você não vem falar. Agora eu começo agora. O cara é ruim, isso. O cara não consegue bater. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 33. É nóis, mano. Vamos pro jogo agora. Falou. Ô mano, nós perdemos o jogo? Perdemos, mas por quê? Nós é. Nós tava mortos, Zé. Nem falando mal, mal que elas. Entregou, mano. Entregou o primeiro jogo. O cara entregou a paçoca. Zé, até o primeiro gol ele tratou bem, Zé. Depois o Marcos tentou falar com ele. Ô Zé, tá tratando demais, viado. Até o primeiro gol. É, Zé, mas quando ele tomou. Quando ele tomou, o Marcos falou: calma, velho. Deu ó, mano, nem joguei não. É, velho. Eu nem joguei a terceira, mano. Já apertou com 7. Não deu 2? Ué, chorei na mulher lá. E faz nada. Oh, parou. Faz assim com o Marco, tu já pegou a filha dela. Mas aí não foi assim, viado. Aí é boa, viado. Só me conta. É boa, mano? Só me conta. Ah, velho, tá com sacola na cara. Que você falou aqui, ó. Outro do outro olhou também, mano. Não foi longe. Só que ela é gente boa pra caralho. Esse mesmo, ó. Ó, tá, pô. Morreu. Pronto. Três, três, três. Não, parte. Qual é o seu piso? Jogo do Cruzeiro é hoje? É. Amanhã, né? É hoje. É hoje. É hoje. É hoje. O dó da semana. Da classe que amanhã, passou, né? Deixa eu ver se tá uma hora. E aí, parceiro? O que você tem? Ah, tem um meio lá, aí, já? Tá, só um três. É? Você mandou? Olha, meu Deus! Volta. Ô, Zé, você proibiu de sair com o jogo desse. Ó, a mulher tá maior, tá só. Pedinho. Dois. Dois, Gabriel. Só um gol. Aí você vai ter que matar uma hora aí, né? Olha, a única pessoa que eu não gosto de jogar demais. Esse aí ficou com o passo. Jogar contra, mano. Você é chato demais. Você leva na escola. Você deu gol? Uhum. Eu primeiro. Bota, Léo. Pois é, pode a gente ficar editando de assim, Zé? E pra ficar da hora, Zé, a edição? Você tem que colocar altos memes, mano. Altos memes engraçados. Aí até que baixa memes. Eu tenho ideia de colocar memes só. Ô, mano, é esse gol, mano. Ah, não, viado. Mas ó, vou deixar aqui, irmão. Pra não poder. Volta só um pouquinho. É 35 segundos. Peraí, viado. Passou agora. O Maldô vai lá. Não, mano. Passou na primeira coisa. Vai, menino. Aí, viado. Câmera, velho. Era pra não ter jogado. Tá com GT, velho. Foi mal, velho. Olha só, Zé. Olha aí. Isso aqui, ó. Olha aí, tá vendo? Vai chover cabuloso. Vai, Zé, volta, mano. Ô, mano, não acaba não, Zé. 6x6. Aí, Zé, tá com mais, velho. Olha esse. Tem base mais, nem mais, velho. Chega aí, Dani. 8x6. Só com isso. Vamos lá, Dudu. Tá com o jogo do Marco, velho. Não, vamos sair, sim. Ele é um resultado, mano.
mesmo, chute. Olha só, ô neguinho. Vou esparar não. Opa! Tá mostrando lá. Ele tá mostrando o jogo dele? Ó! Você não viu não? Tá mostrando seu jogo? Perdemos o jogo, mas é isso, mano. Meu dia foi isso, tá na metade dia, deve ser 4 horas agora. Mas, tipo, é nóis. Depois, mano, eu quero que vocês vá lá no comentário. Toda semana, mano, toda semana vocês colocam um dia lá pra eu poder tá fazendo, gravando daily vlog pra vocês. E é nóis, demorou? Tô indo embora pra casa. Esse não ficou muito bom, não, que, mano, eu tava mó disperso, tá ligado? Mas é isso, velho. Toda semana, mano, vocês deixam lá no comentário dos vídeos. Vou estar postando vídeo toda quinta-feira. Toda quinta-feira. Segunda, eu vou estar postando os do Daily Vlog. Ou então, tipo, se vocês pedirem na quinta, os Daily Vlog, eu vou estar gravando na quinta e postando... Tá postando domingo, sábado, por aí. Entendeu? Tipo, sempre 3 dias depois que vocês pedirem. Tá bom? Então, o daily vlog de hoje, que no caso é sábado, eu vou estar postando segunda. Aliás, postei segunda. E é nóis, velho. Deixa o seu like, se inscreva no canal, mano, se não for inscrito. Ativa o sininho de notificação. E é nóis. Falou, até o próximo vídeo. Galera, quinta-feira tem vídeo já pronto pra postar. Só falta editar, mano. Tô editando aos poucos. Quinta-feira, vocês podem ir lá no canal conferir. Olha, o vídeo vai sair de 8, se não sair de 8 às 11h30, vai sair de noite, mais ou menos umas 8, de 8 a 10, entendeu? E é nóis. Se inscreva aí no canal. Falou.